eu tivesse saído do caminho, isso não teria acontecido. E se vocês fossem mais unidos, isso não aconteceria. Contra eles. Se lutarmos juntos, talvez consigamos respeito. Uma revolta. Prefiro continuar vivo. Episódio de hoje, A Terra Prometida, versão brasileira, Álamo. Ei, qual é o problema, amigo? Não está bebendo? Eu não tenho dinheiro.